Eu vi que a sua busca pela internet é por açaí aqui em Salto. Então eu vou dar dica para você. O Tropicária Mix é mais um produto do Empório do Congelado. Esse açaí é fabricação própria. Não contém glúten, lactose, gordura trans, conservantes, corantes ou aromatizantes. Não contém. Embalagem 250 ml a 10 litros. O Tropicália Mix, eles não formam aqueles cristais de gelo, viu? Além do Tropicália Mix ou açaí, o Empório do Congelado ainda tem frutas congeladas com pacotes de 1 kg para sucos, geleias, recheios de bolo, drinks batidas e vitaminas. Tem também polpas de fruta de 1 kg. Esse quilo tem 10 sachês de 100 gramas. Exemplo, com mais 250 ml de água, você faz um delicioso suco. Vegetais de 500 gramas até 2,5 kg. Especial para restaurante, com muita praticidade. E para dona de casa também, viu? Qualquer um deles muito fácil e rápido de preparar. Salgados. Produto bom do Empório do Congelado. Mini assados, mini salgados, doces para festas, assados grandes, todos com embalagem de 8 a 100 unidades. Ou por quilo. Mini churros, pão de queijo. Lanches, hambúrgueres, bovinos de 56 a 100 gramas. Picanha de 120 gramas e também o bacon fatiado da papada suína. Sorvetes, olha quantos! Sorvete de palito de frutas, esquimó, palheta, massa de 250 ml até 20 litros. Se você quer um desses produtos do Empório do Congelado, peça pelo aplicativo. Baixe, é grátis. Esse aplicativo está em várias plataformas. E pelo app você faz o pedido. Faça por ele. Ou se preferir, peça pelo delivery. Anote os números e o nosso WhatsApp. Empório do Congelado, desde 1998, servindo bem para servir sempre. Tá dada a dica?